Olá, que tal, queridos alunos, queridos estudiantes, sejam todos muito bem-vindos a mais uma classe de língua espanhola. Eu sou a maestra Yamara Camurza e estarei aqui com vocês, ajudando a aprender o espanhol. E agora vamos à nossa aula 5, revisão e avaliação, então, listos, vamos começar? Olá, que tal? Sejam bem-vindos a mais uma classe de espanhol. Então, chegamos a mais uma classe de língua espanhola para aprender um pouquinho mais e hoje temos um assunto muito legal. Então, vamos iniciar com um assunto que eu gosto e que eu tenho certeza que vocês gostam porque é diferente, é engraçado, é interessante. Vamos lá comigo? Então, o nosso primeiro assunto desse momento são os heterogênericos. Que nome grande, hein, professora? Heterogênericos. Grande mesmo. Então vamos lá, meus amores. Los heterogênericos são substantivos semejantes en la forma gramática y en el significado. Então, aqui já temos o primeiro ponto. Os heterogênéricos são substantivos semelhantes em forma gráfica, tá bom? Vamos lá. Em forma gráfica. Em forma gráfica e em significado. Pero cambiam de gênero. De uma língua a outra. Pero cambian de gênero de uma língua a outra. Ou seja, os heterogêneros são palavras que são semelhantes na sua forma gráfica, no seu significado. No entanto, cambiam, ou seja, eles mudam de gênero de uma língua a outra. Que gênero, professora? Que língua? Do espanhol ao português. Ou seja, os heterogêneros são palavras que em português... E em espanhol possui o mesmo significado. Exatamente o mesmo significado. O que vai mudar vai ser o gênero, como nós já falamos. Assim, as palavras que em espanhol são femininas, segura a informação, serão masculinas em português. E vice-versa. Aqui nós temos ela desenhadinha para você. Então, hetero significa diferente, distinto, não é mesmo? E genérico significa relativo ao gênero, formando assim a nossa palavra heterogenérico, nosso conteúdo, que tem como definição. Simples, objetivo e direto, aquilo que possui um gênero diferente. Por exemplo, palavras heterogenéricas em espanhol, el color, em português, a cor. Ok, el color. Aqui nós temos o artigo masculino. No português, aqui nós temos um artigo feminino. Então, observem que essas palavras aqui são masculinas e aqui no português elas são femininas. Então temos el color, a cor, el dolor, a dor, el orden, a ordem, el testigo, a testemunha, el pétalo e a pétala. Então aqui temos todos no masculino, no português no feminino. Seguindo, aqui nós vamos ter ao contrário: nós temos aqui um lá. Lá é o nosso artigo no espanhol feminino. Então, la sal em português, nós vamos ter o sal. Observem que aqui já são palavras masculinas, contrário do nosso exemplo anterior: então, la leite, o leite, la sangre, o sangue, la miel o mel, a sonrisa e o sorriso. Exemplos: a minha mamá le encanta o color amarelo. No português, a minha mãe adora a cor amarela. O vento suave acariciava os pétalos das flores, esparciando sua fragrância. Por el jardim. No português, o vento suave acariciava o quê? As pétalas das flores, espalhando a sua fragrância pelo jardim. La família como la sangre. Nos conecta, nos dá vida e nos une num un laço irrompível. A família é como o sangue. Então, la sangre, o sangue. Las abejas trabalham incansablemente para produzir la miel. Dourada que endulça nossas vidas e postras. No português, la miel vem como o mel. Então, aqui nós temos os heterogenéricos, mudança de gênero. No português, do masculino para o espanhol, ou vice-versa, né? entre as línguas. Em seguida, nós temos os heterotônicos. Mais uma palavra grande. Nossa, são parecidas as palavras, não são mesmo? Mas elas são diferentes. Então, heterotônicos são palavras que, em português e em espanhol, possuem a mesma grafia e o mesmo significado. Pero su sílaba tônica cambia de uma língua a outra. Assim, cambia também sua forma de. Pronunciar então aqui não tem mais nada a ver com gênero. Aqui a gente já tá falando de sílaba tônica. A gente está falando que ocorre um câmbio em la tonicidade. Então é a tonicidade da palavra que vai mudar. Então entre o português e o espanhol, hétero novamente aquilo que é diferente distinto, e o tônico vai ser relativo à tonicidade, aquilo cuja. Tonicidade é diferente. Por exemplo, no espanhol eu digo periferia. No português, periferia. No espanhol, limite. No português, limite. No espanhol, herói. No português, herói. No espanhol, nós temos mediocre. E no português, medíocre. E no espanhol, olha que palavra diferente aqui, cerebro, fica até um pouco engraçada para a gente falar fala português, né? Porque no português é cérebro, até tem quem fale cerebro, mas não está correto, né? E aqui temos mais alguns exemplos, no espanhol temos nível, português, nível, nostalgia e nostalgia pantano, olha que diferente pantano e pântano. Mária e magia. Oceano e oceano. Então, vocês puderam observar que nós temos aqui uma palavra que possui a mesma grafia, se escreve da mesma forma, possui o mesmo significado, mas a sílaba tônica está onde? Em lugares Diferente. Por exemplo, Aunque sea miope e lleve gafas ver o mundo de uma maneira única y llena de detalhes que outros podrían passar por alto. Gafas. Mesmo sendo miope. Então, miope, miope. Miope e miope. Bajo el sol de la mañana el tulipán se alça, majestoso como um delicado lienzo natural. que embeidece esse passar? Então, sob o sol da manhã, a tulipa. Então, tulipa e tulipa. Então, nós vimos aqui uma diferença enorme entre o espanhol e o português. E agora eu apresento a vocês ele futuro. Então, temos aqui uma paisagem. Muito de futuro, não é verdade? E temos o futuro imperfecto. Vamos conhecer um pouquinho de los verbos irregulares del futuro imperfecto? Vamos a estudiar. Então, o futuro imperfecto de indicativo en espanhol é um tempo verbal de indicativo com o qual podemos expresar o que? Acciones futuras, predicções. Promessas, planos en el futuro, assim como expressar suposições. Então aqui nós temos os usos do futuro imperfeito do indicativo. Então eu vou usar para falar de coisas futuras, para predizer coisas no futuro, promessas e nos nossos planos de uma forma geral desinências desses verbos. Então aqui temos os nossos pronomes pessoais que já são bem conhecidos de vocês e as desinências. Algo interessante do futuro é que nós teremos sempre as mesmas desinências. Jo, então a desinência vai ser e as a emos es an, tá bom? E aqui a conjugação de verbos regulares para vocês verem a diferença é quando a gente chegar no momento dos irregulares. Então nos verbos regulares, para verbos terminados em ar, por exemplo, hablar, no verbo falar. Hablaré, hablarás, hablará, hablaremos, hablaréis e hablará. Ajudar, professora, como eu conjugo o verbo ajudar? Ajudar re, ajudar ras ajudar, ra ajudaremos, reis e ajudarão. Percebam que é exatamente a mesma desinência de hablar. E aí nós podemos utilizar essas desinências com outros verbos regulares, por exemplo, beçar, caminhar, estudiar. Luchar, trabalhar e muitos outros. Serão as mesmas desinências. Elas não irão mudar. E aqui eu vou ter mais alguns exemplos, mas agora, na segunda e terceira conjugação. e -ere, e -ere. Então, verbos terminados em er. Por exemplo, vender venderás, venderá, venderemos, venderes e venderão. E compartir, professor, aqui já não é um verbo terminado em ER, é um verbo terminado em ir. Como que eu faço da mesma forma? Então, compartire, compartirás, compartirá, compartiremos, compartires. e compartiram mesma desinência para as duas conjugações e eu posso utilizar essas desinências com os verbos terminados em r, todos os regulares, por exemplo, beber, comer, compreender, dever, someter e também os verbos regulares terminados em r, receber, escrever latir, subir e beber, sendo regular continua da mesma forma. E aí agora a gente verifica os irregulares. Então esses verbos irregulares em futuro imperfeito de indicativo. Las irregularidades afetam só a raiz. De los VERBOS E LAS TERMINACIONES PERMANECEM IGUALES. Aqui a gente tem uma diferença muito interessante de verbo, porque normalmente a nossa irregularidade de verbo, ela, lá, ela vai, vai estar lá na nossa desinência, aqui é o contrário. Aqui o que vai ter de irregular vai ser a nossa raiz. E professor, o que é uma raiz? Observem aqui os verbos, exemplos de verbos irregulares. Caber, haber, poder, querer, salir, valer, descer, ser, poner, saber, tener e venir. Esses são alguns exemplos de verbos irregulares. Como que eu identifico essa raiz? A gente tira a conjugação, né? A conjugação pode ser em ER ou IR. Aqui nos nossos exemplos, e o que sobra é a nossa raiz. E aí é nessa raiz que nós vamos ter essas irregularidades. Observem aqui nas conjugações. Então, vamos iniciar com os nossos pronomes pessoais. E aí, aqui, por exemplo, o verbo poder. Olha aqui as nossas desinências. Elas são iguais, não são? Exatamente iguais. Mesma coisa vai acontecer no querer. Elas são iguais. No entanto, observem a, des... a raiz. A raiz é pode ou até o rzenho. Mas a gente identificou um r aqui no meio, não é verdade? Então vai ser poder querer Podrás, podrá, podremos, podres, podrão. Observem esse R no meio do caminho, né? Ele vai modificar a nossa raiz. E isso aí traz a irregularidade do futuro, né? Por exemplo, outros verbos que vão seguir essa mesma estrutura: verbos caber. Haber, saber. Por exemplo, eu sabre, tu sabrás. Aqui nós temos mais alguns verbos conjugados no futuro, lembrando sempre dos nossos pronomes pessoais. E aí temos o verbo, por exemplo, salir. E temos também o verbo tener. Aqui nós temos a raiz dos nossos dois verbos. Tiramos aqui a conjugação IRR. E normalmente a gente seguiria a raiz de forma regular. Mas aqui a gente está falando de um verbo irregular, não é mesmo? E estamos falando do futuro. Se estamos falando de futuro, algumas letras podem está no meio do caminho. Então aqui eu vou ter. Saldre. Saldras. Saldrá. Saldremos. Saldres. E saldra. Então, entre. Depois do L, nós temos a presença do D e do R. Diferente, não é mesmo? Esse futuro é diferente. Depois nós outros temos. Tem. DRE, TENDRAS e TENDRA, TENDREMOS, tendres e TENDRAM. Novamente, aqui está a raiz do nosso verbo, é somente o T, o E e o N. Se fosse um verbo regular, seria TENER, TENAS, TENAR, mas não é o caso do nosso assunto. Nosso assunto são os irregulares e aí temos a presença do de, e do R. E fica desta forma, que pode parecer estranha à primeira vista, o som, a grafia, mas é a forma correta. Então, saldré e tendré. E aí eu posso utilizar essas mesmas formas com outros verbos. E aí, eu tenho outros modelos de verbos com, que podem ser conjugados exatamente dessa forma. De que forma, professora? Utilizando o d e o R, e aí eu tenho o verbo PONER, que eu poderia falar, conjugá-lo, PONDRÊ, PONDRÁS, PONDRÁ, PONDREMOS, PONDRÊS e PONDRAM, e aí tem o verbo BALER, e o verbo ben-ir também, que eu posso conjugar da mesma forma utilizando o DR, então eu posso, ben-ir seria VIR, né? Você vira até algum lugar. Então poderia falar bendre, bendras, bendra, bendremos, bendre e bendram. Então essas são as formas irregulares do futuro. São bem diferentes, como vocês podem perceber. A gente tem uma diferença muito grande nessas irregularidades do futuro, que é uma diferença é, bem marcante em relação até mesmo outros verbos. Mas professora, como que eu vou aprender? Como que eu vou saber conjugar essa irregularidade? Primeiro, como sempre, a gente precisa sentar e a gente precisa estudar. A gente precisa saber, conhecer as formas dos nossos verbos e identificar como cada verbo vai ser conjugado. Não tem segredo. Basta sentar, estudar e analisar cada verbo e as suas irregularidades. Combinado? Então por aqui finalizamos essa nossa aula e até a próxima classe.